Olá pessoal, aqui é o Arthur Padovani Mello e hoje estamos aqui para jogar Murder Time Trio. É uma das batalhas mais difíceis que eu vi por aí em Undertale e só vamos ir lutar aqui com os caras. É basicamente o trio do assassinato. O trio do Assassin's Creed. Ó, eu posso apertar esse se quiser alguma comida e o espaço ali pro 56. Ah! Pô, mano, que legal, eu já morri. Vai ser aquelas fangames que eu vou ficar aqui 3 horas, que daí eu não vou nunca passar, né? Que pena, né? Tá, eu tenho que ficar apertando o E então pra ficar comendo. Tá, tem que ir pra cima. Ah, mano, não dá, velho. Eu vou tentar só algumas vezes aqui, porque pelo que eu sei tem um que tem debug, né? Que é o modo que você pode explorar os negócios sem morrer, né? Eu só quero tentar algumas vezes só pra não dizer que eu. Só pra não dizer que eu sou cagão, tá? Ah, legal, eu tô sem comida já. Galera, sabe o que eu vou fazer? Pera aí, eu já volto.